aquelas novas lá das bicicletas? Não, não falaram nada. Vou fazer aquela que nós fizemos sábado passado. Tem que botar do lado, tem que botar do lado, não pode botar no trilho. Thank you.
vamos por cima lá, bora. Thank you.
tá lá. É, faz a volta. É, pega quem não vai subir e fazer a volta. Avisa só o Mário lá e o Idolestre. Dificuldade do terreno, nego. Dificuldade do terreno. Ah, já estão desbastando a rampa ali, ó. Vai dar erro, que ele vai subir aí. Chegar lá. Tu não chega ali na segunda pedra. Eu falei que não chegava na segunda pedra. Fabrício, tu não, é que tu acertou a pedra. Se tu mete no cantinho, tu sobe. Tu acertou essa primeira pedra aqui, ó. É por aí. Ô Mário, tem que dobrar ali em cima, pega o desvio ali em cima. Thank you.
tem um desvio. É que tu parou de acelerar, segue acelerando, tu tinha subido antes. Tu soltou. Aí eu dei uma socada ali, tu. Sábado passado eu abri essa aqui. Abri não, descobri, né? Porque nós não conhecíamos. Subir aqui? Subi. Eu e o teu rosto. Vai, Mário, vamos! Acelerar? Tu faltou continuidade, né? Aqui, ó, quando ela levantou, tu soltou o acelerador. Aí ela parou. Se tu joga o corpo pra frente, segue acelerando, ela... Olha o efeito do helicóptero. Aí vem tio Mário, vem tio Mário. Tá bom? Ele já veio deitando. Ah, tua bate. Bate porque é reto ali, né? Bate. Só do Fabrício que não bate. Eu nem sei se a minha bateu, porque quando eu vi eu tava em cima de mim. É que tu tem que dar uma. Mas dele um pulo, dele um só, aliviado na suspensão. É. Desculpa. Aliás, que eu tenho duas cirurgias no joelho. E o velho tá com a mão ruim. O velho tem 60 anos e a mão tá fodida. Tá, e os outros vão vir ou nós vamos ficar esperando? Não, vou jantar de novo. Não. Vamos, tio! Dá tempo de descer, subir 4 vezes ainda. Tem que fazer a volta. O Márcio vai. Só embalar. Thank you.
vou desviar, né? Quem desvia vai atrás de ti ali. Não, é ali em cima. Eu queria entrar por aqui aquela hora que tu passou reto para nós não repetir ali a subida. Aqui na escada. Aqui é a escada aqui embaixo. Bora.